aumentou na Assembleia Legislativa a negociação em torno dos projetos de reestruturação do Estado encaminhados pelo Executivo. A mobilização é grande, principalmente por parte dos servidores de órgãos ameaçados de extinção, que partem para o corpo a corpo com os parlamentares. O possível fim das fundações e empresas públicas foi tema do grande expediente de hoje na Assembleia, onde o pacote do governo tramita em regime de urgência. Em prontidão nas galerias, servidores dos órgãos ameaçados pelo governo apoiavam a fala do deputado. O petista lamentou a falta de empenho do executivo em buscar alternativas para a recuperação da crise econômica. Primeiro que nós não precisamos da isenção fiscal para as grandes multinacionais. As empresas ricas não necessitam. Nós devemos proteger as nossas cadeias produtivas, aquelas que geram milhares de empregos e que estão espalhadas por todo o estado do Rio Grande do Sul. E enfrentar um problema que acho gravíssimo também, que é o da sonegação fiscal. O estado do Rio Grande do Sul vai perder no ano de 2016 quase 7 bilhões de reais por conta da sonegação fiscal. Caso os projetos sejam aprovados, cerca de 1.200 servidores seletistas vão ser demitidos. Segundo o governo, o desligamento desses trabalhadores custaria aos cofres públicos até 50 milhões de reais. Já a economia gerada ultrapassaria os 146 milhões por ano. A gente está avaliando cada uma das entidades, das autarquias, das fundações, para ver o seu grau de importância, aquelas que devem permanecer e as que devem ser extintas. E a grande verdade é que a maioria delas, elas vão ser absorvidas, ou ao menos aquela finalidade que ainda se justifica, vai ser absorvida por uma outra secretaria. E enquanto os servidores se manifestavam dentro da Assembleia, em frente ao Palácio Piratini, mais categorias reunidas protestavam contra o pacote Sartori. Esta servidora trabalha há 5 anos na Cintec, uma das fundações da mira do governo. Nosso presidente foi juntamente com a comitiva do governador para a Alemanha, então a proposta era trazer investimentos e parcerias, né? Já que eles visitaram outros institutos de pesquisa lá. Então, para nós foi uma surpresa. Dali a um mês, a gente estava na lista de extinção junto com outros colegas de outras fundações. O pacote do Executivo deve ser votado entre os dias 20 e 23 de dezembro para evitar uma convocação extraordinária.